Olá, sou seu irmão mais velho e esse é o nosso quarto. Se você não consegue dormir, eu te protejo dos monstros com a minha lanterna mágica. E se tiver vontade de fazer cocô, eu te levo na hora pra casa do Pedrinho. Na casa do Pedrinho tem a nova linha Glade. Sua fórmula exclusiva ataca e elimina os maus odores, deixando apenas o frescor de Glade no ar. Nova linha Glade. Sai o mau odor, fica o frescor de Glade. Glade faz da sua casa um lar.